ZYA250. Nova TV em Tempo. Uma emissora afiliada ao SBT. Operação Anjos da Lei, mais de 40 pessoas são presas e 8 menores apreendidos na capital. Entre eles, um jovem suspeito de matar uma lutadora de jiu-jitsu no dia do aniversário dela. Justiça Eleitoral prorroga prazo para recadastramento biométrico em Parintins e mais 8 municípios do estado. Governo anuncia obras de complexo viário no Igarapé do 40 e mais de 900 famílias devem ser realocadas. Confirmado, Vasco e Corinthians se enfrentam pelo Campeonato Brasileiro de Futebol na Arena da Amazônia. E ainda, a Comissão de Meio Ambiente da Assembleia Legislativa vai investigar empresas que descartam resíduos em rios e igarapés de Manaus. São os destaques do Jornal em Tempo desta quarta-feira, que está no ar. Olá, boa noite. Mais de 40 pessoas foram presas e 8 menores apreendidos aqui na capital. Os mandados fazem parte de uma operação que aconteceu simultaneamente em todo o Brasil. Entre os presos, um jovem suspeito de envolvimento na morte de uma lutadora de jiu-jitsu em 27 de janeiro deste ano, dia do aniversário dela. A delegacia ficou lotada. As 42 pessoas presas e os 8 menores apreendidos foram localizados em diversas zonas de Manaus. Todos comandados em aberto por crimes diferentes, como homicídios, estupros e tráfico de drogas. A operação da Polícia Civil, essa parte está se encerrando hoje. Já vinha se enrolando há 2 dias com as investigações e hoje está culminando aqui. As outras operações já continuam até amanhã. A Operação Anjos da Lei foi realizada simultaneamente em todo o Brasil. Materiais como armas, drogas, dinheiro, aparelhos eletrônicos também foram apreendidos. Nós tivemos sete flagrantes em relação à arma entorpecente e outras ações foram mandadas de prisão. Entre os presos está Vitor Silva de Jesus, de 20 anos. Ele é o quarto suspeito preso por envolvimento na morte da lutadora de jiu-jitsu, Patrícia da Cunha Leite, que completava 26 anos no dia do assassinato. Vitor seria o condutor do veículo roubado e teria levado os comparsas até o local do crime. O crime foi na noite do dia 27 de janeiro. A atleta comemorava o aniversário dela no bairro Japim, zona sul de Manaus, quando foi surpreendida pelos suspeitos e morta a tiros. O suspeito de ser o autor dos disparos está foragido. Ele é Alan Pereira Júnior, de 21 anos. Segundo a polícia, o jovem teria feito os disparos com um revólver calibre 38, a mando de Eduardo Navegantes. O mandante e outros dois homens, identificados como Carlos Abraão e Ronaldo Borges, foram presos um dia depois do crime, que teria sido motivado por vingança. Patrícia teria ajudado a namorada de Eduardo a sair de um cárcere privado. Por volta de 1 hora da manhã, foram até a festa da Patrícia. Enquanto alguns furtavam, roubaram celulares, o Alan já entrou à procura dela, jogou ela no chão pelos cabelos e efetuou 3 disparos a queima-roupa. Os envolvidos no crime vão responder por roubo, associação criminosa, cárcere privado e homicídio. Quem tiver informações que levem até o autor dos disparos, é só entrar em contato pelo 181. Diz que denúncia da Secretaria de Segurança Pública do Estado. Sua identidade será mantida em sigilo. Também em Manaus e em todo o Brasil aconteceu hoje a Operação Tiradentes da Polícia Militar com apoio do Corpo de Bombeiros. A meta é combater a violência, o tráfico de drogas e também garantir a segurança em estabelecimentos comerciais. A terceira edição da operação começou às 7 da manhã. Policiais militares se reuniram no batalhão da PM, no Petrópolis, zona sul de Manaus, de onde seguiram para as ruas da capital. Segundo a polícia, 3 mil homens e 500 viaturas estarão nas ruas, além de 2 aeronaves. O principal objetivo da Operação Tiradentes é combater a violência e o tráfico de drogas, principalmente nas áreas consideradas vermelhas aqui da capital. Já recebi agora há pouco do nosso presidente do Conselho Nacional de Comandantes Gerais, o Coronel
Coronel Araújo Gomes, a informação de que nós estamos próximos de atingir os 3 dígitos, ou seja, apresentando 100 mil homens nas ruas do Brasil inteiro, durante 24 horas. O Corpo de Bombeiros também atuou na operação. Os militares fiscalizaram lojas no centro da capital para verificar possíveis irregularidades, principalmente nos prédios mais antigos, com ações educativas e de prevenção. O centro da cidade, devido à quantidade de prédios, até os prédios históricos existentes aqui. Então, nós temos a nossa base aqui para que, caso tenhamos algum sinistro, nós possamos ter o tempo de resposta o mais breve possível. Além da ação no centro, os bombeiros também estiveram com guarnições posicionadas em diversos pontos de Manaus, juntamente com os policiais militares. A Polícia Civil está cumprindo mandados de prisão, a Polícia Militar está com policiamento ostensivo 24 horas e o Corpo de Bombeiros está agora iniciando um trabalho de prevenção e de estacionamento de viaturas em pontos básicos da cidade para atendimento de ocorrência. A operação vai durar 24 horas e é realizada no Amazonas e em mais 25 estados brasileiros e no Distrito Federal. O balanço das ações deve ser divulgado nesta quinta-feira. Uma mulher foi morta a tiros no Tancredo Neves, zona leste de Manaus, e levada ao IML mesmo sem análise pericial. Os peritos que entraram em greve recentemente até apareceram no local, mas não desceram do carro para examinar o corpo. Luiz Rodrigues tem os detalhes. É isso mesmo, o crime aconteceu por volta de 11h40 da manhã, horário do almoço, quando a rua estava deserta. Um Gol preto acabou passando aqui na rua São José, descendo a ladeira e fez o retorno ali embaixo. E quando se aproximou, em frente a esta residência, parou e de dentro do veículo desceu uma mulher com idade entre 20 a 30 anos. No momento em que esta moça desceu do carro, os homens que estavam dentro dispararam cerca de 5 a 6 tiros. A vítima morreu na hora. Por aqui ainda há sangue e também as marcas do crime. Vale ressaltar que o corpo ficou aqui no local por volta de 2 horas, sem que alguém viesse fazer a identificação. Os policiais fizeram o isolamento e o IML pegou e recolheu o corpo. Agora, o que vale destacar para você é o seguinte: os peritos que entraram em greve recentemente não fizeram o trabalho inicial para as investigações. A nossa equipe de reportagem conseguiu flagrar o momento em que o carro dos peritos chegou aqui no local, mas ninguém desceu e foram embora. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Luiz. Em nota, a presidente do Sindicato dos Peritos informou que a categoria não está deixando de atuar, mas as viaturas usadas no trabalho estão sem contrato de manutenção e apresentam problemas. Informou ainda que durante a noite não vai ser feito o exame de necrópsia, porque falta um equipamento chamado fotocirúrgico. A Secretaria de Segurança Pública disse que vai repassar o caso à Corregedoria e investigar o comportamento dos profissionais. A seguir, governo anuncia obras de complexo viário próximo ao Prosami, no Igarapé do 40, e mais de 900 famílias devem ser realocadas. A gente volta já.